aqui com vocês, mais uma videoaula para a gente estar aprendendo juntos. Vamos lá? Hoje nós vamos estar trabalhando também matemática. Na outra aula, né, nós tivemos a apresentação do número 15, trabalhamos com ele. E hoje, novamente, sequência numérica de 1 a 15. Vamos estar representando as quantidades. Então, eu convido vocês. A apostila integrada, página 77, 77. Separa também o seu lápis de escrever e o lápis colorido. Vamos lá? Na atividade de hoje, nós temos aqui uma receita, certo? Um doce de maçã. Então, vamos prestar atenção. Na receita, os ingredientes são 2 xícaras de açúcar. Olha o número 2 aqui. Vamos relembrar. 2 xícaras de açúcar, 1 xícara de água quente e 15 maçãs. Olha o número 15 aqui. O 1 e o 5 juntinhos. Na ilustração abaixo, pinte somente a quantidade de maçãs que a receita irá precisar. Depois, numere todas as maçãs. Então, quantas maçãs eu vou utilizar? Somente 15 maçãs. Tem maçã a mais no desenho de vocês, então tem que ficar atento. Vamos então primeiro numerar essas maçãs e depois a gente pinta para não correr o risco da atividade ficar errada. Então, numere a sua maçãzinha. Eu tenho que ter quantas maçãs na minha receita? 15. Então, vou numerar. Sequência até o 15, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Registra com as fotinhas e até a próxima videoaula.